estamos de volta com mais Total War Pharaoh. Faraó. Será que é hoje que a gente vai se defender dos povos surfistas? E sobreviver a esse massacre que tá acontecendo com o nosso reino? Por que que eu consigo construir? Ah, aqui eu já fui construído já. Aqui no Sinai talvez dê pra construir alguma coisa que preste. Uns negócios aqui de contrabandista. Produção de madeira. Acho que é melhor guardar pra fazer isso aqui, ó. Vamos ficar de olho aqui. Eu vou mover o Tepeti, que é esse general aqui agora. Pra gente poder tentar lutar contra os povos surfistas. Talvez a gente consiga. Um talvez, assim, bem choroso, né? Mas talvez a gente consiga. Vamos se mover pra cá. Pra região de Jaro. É Jaro essa região? Não, é Tijaro. É, Tijaro. Vamos vir pra cá. Talvez a gente se cure um pouco, talvez não. Eu não vou arriscar ser atacado, então eu vou ficar parado aqui. Talvez eu consiga emboscar esse merda aqui. É uma chance pequena, mas talvez seja possível. Vamos vir pra cá com o Ramsés. Vim rápido. Pra essa região aqui. Tem um povo surfista aqui em Raked, mas eu acho que ele não vai me atacar porque ele perdeu uma batalha pro general aqui, mano. Ele não vai me atacar. Deixa eu ver se consigo fazer paz com algum desgraçado. Não dá pra fazer paz com quase ninguém. Depois que eu fizer... Depois que terminar a guerra civil e eu me tornar faraó, eu vejo o que eu faço. O Bai quer ser meu amigo? Cara, sinceramente, eu aceito. Eu aceito. Vamos lá. O Iolau... Olha isso, mano. O Iolau dos povos surfistas, ele quer fazer pacto de não agressão? Não. Nossa cidade já era, galera. Eu duvido que eu consiga me defender aqui. É impossível. Eu acho que eu vou só abandonar esse cerco aqui, né? Turnos até que a guarnição se esgote. Não tem como ganhar. O equilíbrio de poder é, tipo, muito... muito ruim, né? Será que teria como ganhar? Eu vou lutar essa batalha, mesmo sabendo que eu vou perder, só pra ver o que que vai dar. Se a gente conseguir matar muitos deles, tá ótimo. Vamos lá. Então, vamos lá, galera. Eu vou falar uma coisa aqui que vocês não vão acreditar, mas que é a pura verdade, tá? Dá pra ganhar. Por parível que cresça... eu posso queimar a torre de cerco do meu inimigo aqui. E isso vai destruir a capacidade dele de me causar mal aqui. Pelo menos desse lado aqui. Todo o resto eu já não tenho certeza. Eu já não sei o que eu vou fazer da minha vida. Os portões estão fechados. Tem um buraco aqui na muralha. Talvez, se eu lutar direitinho. E assim, um direitinho bem assim... eu acho que eu consigo ganhar. Se eu colocar minhas tropas aqui no templo, no mercado e tudo, ou colocar todo mundo aqui, acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar os arqueiros aqui pra eles matarem todo mundo. Eu não vou ativar o Fire at Will, eu vou desativar. Quem vai atirar vai ser eu, a não ser que eu esqueça, mas eu acho que eu não vou esquecer. Deixa eu ver o que, que a gente faz aqui. Vamos colocar uns espadachins, uns... conscritos do Baixo Egito aqui. E esses caras vão fazer a defesa aqui. Você, general, fica aqui. Porque se eu ficar num lugar muito ruim, eu tô ferrado. Vamos botar uns machadeiros aqui. Olha isso, cara. Olha essa defesa.
Vamos ter que botar essa defesa um pouco mais pra cá, beleza. Você um pouco mais pra cá. Na real, fica reto aqui. Vamos fazer aquela caixa, né? Deixa que os inimigos venham pra cima da gente dentro da caixa. Fica você aqui. Deixa os Medjay aqui. Cara, eu tô naquela dúvida, né? Como eu vou ganhar isso aqui? Eu não tenho ideia. Mas se os planetas se alinharem e eu matar o general deles, e eles tiverem muita dificuldade de conseguir entrar na cidade, e eu segurar eles o máximo possível, não é impossível. Não tem ariete aqui. E aqui tem uma torre de cerco, ó. O som bugou. Aí, voltou ao normal. Vamos ver. Tem um general chegando aqui, ó. Que é esse cara aqui. Eu não sei o que eu vou fazer com esse cara, não, mano. O que eu vou fazer com esse cara? Vem pra cá, então. Ele vai passar por aqui, provavelmente, né? Vem pra cá, então, amiguinho. Vem pra esse lugar aqui. E tem uma tempestade de areia se aproximando, que vai causar dano, prejudicar a visibilidade. Se eu segurar a tempestade de areia tempo suficiente, eu acabo com eles. Três coisas: queimar a torre de cerco pra eles não subirem, que eu vou conseguir queimar. Matar o general deles com flechada e sobreviver à tempestade de areia durante o ataque. Aqui onde eu tô, se o general não morrer, eu com certeza consigo. Aqui eu vou botar os caras pra segurar o máximo. Olha os caras tomando flechada aqui já. As torres de cerco vão ajudar mais aqui. Cara, é incrível como esses caras são muito mais poderosos que a gente, mano. Se ferrar, mano. Olha o exército do cara, doido. Ah, os arqueiros já estão atirando lá dentro, ó. Que? Não tem nada que eu possa fazer aqui, mano. Tem nada que eu posso fazer aqui. Eles vão ficar atirando na gente aqui. Eu vou ter que deixar eles gastarem munição. É o que eles têm. Eles vão gastar munição eventualmente. Esse cara tá chegando aqui com essa torre de cerco. Eu tenho que ficar de olho. Eu desativei o Fire at Will e os arqueiros não vão atirar. Só dois têm flecha de fogo. Eu vou deixar esse aqui atirando à vontade. Ah, os caras morrendo aqui pra flechada. Vai, mata os caras do Baixo Egito mesmo. Eu não tenho muito o que fazer aqui. Pode matar os conscritos. Nossa, tadinho, mano. Tá morrendo todo mundo aqui, ó. Tá, caramba, mano. É pra cá, seu merda. É pra virar pra cá, mano. Ele tava de costa. O pior desses inimigos é que eles jogam lança, né? Eles são extremamente perigosos com as lanças que eles jogam na gente. Vamos ver aqui como é que vai ser esse ataque aqui. Eu acho que na caixa é mais difícil pra eles do que pra gente. Vamos lá. Esses dois aqui vão vir pra cá, pra esse lado aqui, que é melhor. Pra cá é melhor. Vamos lá. Os caras estão jogando machado aqui por cima. Vamos reforçar aqui. Reforça aqui. Os caras estão jogando muita coisa em cima dos inimigos aqui. Reforça o ataque aqui. Que isso? O portão abriu? Não é possível. O portão tava fechado, cara. Você tá maluco? Por que o portão abriu? Uai! Não acredito, cara. O portão tava fechado, galera. Eu não tô acreditando nisso. Vamos lá. Vamos mirar aqui. Flecha de fogo total aqui. 16% vai queimar. Vai queimar rápido aqui. Vai queimar muito rápido aqui essa flecha aqui. Cara, o portão abriu. Não acredito, mano. Eu não acredito nisso, mano. Tô muito puto agora. Isso ferrou nossas unidades. Isso acabou o combate pra gente aqui. Agora os nossos generais vão com... Olha isso, cara.
Nossas unidades estão tomando porrada nas costas, velho. Vai todo mundo fugir. Perdendo, dano sofrido, flanco, aí já era. Não, já era. Vamos lá. Tacamos fogo aqui. 80%. Tacamos fogo aqui. Caramba, não acredito. Agora, olha só, tacamos fogo na arma de cerco, cara. Agora vamos vir pra cá. Pra gente matar o general inimigo. Eu não acredito, cara. Aqui o cara tá... O cara não... Esse cara não vai perder. Ele tá exausto, mas ele não vai perder. Ele vai ganhar da gente, eventualmente. Aqui já era, mano. A munição dos caras tá acabando, mas... A gente vai perder esse combate aqui. Olha, vou te contar, mano. É uma sacanagem atrás da outra, cara. Vamos mirar no general inimigo ali. Se a gente matar ele, a gente ferra os caras. Bonito aqui. Muita flechada aqui no general inimigo. Deixa eu ver aqui com as torres. As torres de cerco. Pronto, mira aqui. Olha lá, caiu aqui. Olha. Não dá, mano. Infelizmente a maré dos caras é muito foda, cara. Os caras são muito fortes, cara. A gente matou o general inimigo. Olha só. Olha que engraçado. Matamos o general inimigo aqui. Eu vou usar meus arqueiros agora pra exterminar esses caras aqui. Porque não tem como fazer mais do que isso, não. Eu poderia até correr daqui, mas não vale a pena. Perdemos aqui, galera. Olha, tentamos defender a cidade, né? Vou dizer pra vocês que foi uma honra. Foi uma honra, senhores. Vamos afundar juntos agora o Titanic. Beleza, aqui a gente matou. Vamos mirar naqueles outros caras ali. Ó, os arqueiros estão dando uma surra aqui. Esses caras aqui. Não vai sobrar muita gente não, olha isso. Olha o tanto de dano que dão os arqueiros aqui. Olha a velocidade que desce a vida, cara. A velocidade que o cara... Olha isso. Eu queria poder ter esse dano e ter essas vantagens ao longo do jogo. Não apenas nas batalhas de cerco, né? Batalhas de cerco, elas dão a esperança pra gente que a gente vai ganhar, mas a gente não vai ganhar. Beleza, acabou. Os arqueiros é quem estão segurando a batalha aqui. Eles vão segurar aqui o máximo de tempo possível. Mas já já ela vai acabar. Olha isso, tá todo mundo morrendo, cara. Aqui o portão vai abrir logo logo, 49%. Vamos matar os salteadores com machado. Esse portão vai abrir, não tem o que fazer. O general chegou cansadão. Olha o tempo que ele levou pra chegar aqui, mano. Olha a defesa dele. Caramba, cara. O cara tá exausto, velho. Vai começar a tempestade de areia agora. Eles vão tacar fogo na nossa cidade inteira aqui. Vão tacar tocha na porra toda. Vão fazer que nem o Kratos, quando o Kratos era general lá, atacando tocha, matando criança. Não tem nem o que fazer mais aqui. Já era, doido. Não tem o que fazer mais. Tempestade de areia chegou, mas chegou tarde. Se fosse uma tempestade de areia desde o começo, né? Quem sabe? Esses caras aqui estão atirando bem. Estão matando bastante aqui. Pena que a munição acabou, né? Tempestade de areia tá acabando com eles aqui, mas a gente vai perder, já era. Eu vou só avançar para o momento que a gente tomar a surra e perder. Esses caras vão entrar aqui, 80 e pouco por cento. Beleza, correu de novo. Esse lado tá ganho, não tá? Botei os caras pra correr, mas acho que esse lado aqui tá ganho.
Vou mirar aqui agora com o que sobrou de munição. É, aquele lado ali estourou. Não teve como ganhar, não. GG. Nem agora. Agora piorou, né? Agora com os nossos arqueiros aqui lutando, piorou. Tadinho, mano, do cara. O cara tem um pano na cabeça como defesa, o outro cara tem um capacete com chifre. Tá de brincadeira comigo, né? É o oposto, né, de chance de vitória. As batalhas nesse jogo deviam começar já com chance de perder, já. Ao invés de chance de ganhar, inscrito. Pro nosso inimigo foi uma vitória ferrada, né? A gente vai conseguir acabar com ele com outro exército, se a gente alcançar ele. GG, acabou. Esse cara aqui vai lutar até morrer, mas ele é burro. Quando é que você vai desistir, meu nobre? Os caras estão voltando aqui, ó. Assaltante com machado. Os caras estão voltando. E eles vão voltando. Não tem o que fazer. Tem um arqueiro e um lanceiro aqui, mas já era, né? Ainda bem que isso aqui era só a guarnição, galera. Se eu tivesse um exército profissional ali dentro, com alguns mediais e outras unidades, eu tinha ganho essa batalha tranquilaço, mano. Agora os caras pegaram ali a parada que dá mais moral, aí ferrou pra mim. Vai, general solitário. O general solitário vai ter que lutar aqui contra os inimigos aqui. Vai morrer em batalha ele, galera. Olha lá, mano. O cara nem cobre o rosto com a tempestade de areia. Cara, olha que print bonito que daria isso aqui. Com aquelas estátuas ali. Bom, vamos lá. Faz aqui a defesa. Ataca. Mesmo perdendo, a gente perde com estilo. Vamos lá. Nossa, o charge dos caras é mais forte que o nosso. E eles são arqueiros, galera. Tá de brincadeira esse jogo, né? A gente até ganha, mas o charge dos caras é mais forte que o nosso. Agora já era, vai chegar os lanceiros e a gente vai perder. Vamos lá. Só acelera e espera a morte. Acabou. Derrota acirrada, cara. Será? Ah lá, eu matei o general ainda. Eu matei o general e perdi a batalha. Droga. Ah, vai embora, cara. Olha quanto meus arqueiros mataram. 83, 71, 77. Ah, será que ele devastou a cidade? Eu não deu pra ver. You will have to look elsewhere. Caramba, ele... Ah, ele devastou. Caramba, galera. Cara. Do not. Olha isso, todo anger ferrado. Me. O cara devastou a minha cidade. Eu vou ter que tomar ela de novo. Esse cara aqui não me atacou. Eu vou me aproximar desse cara aqui. Vamos vir aqui. My name will be legend. Vamos vir aqui. That is not an option. Vamos vir até aqui com esse exército aqui. My name will be legend. Ataca aqui. Strike through. Pronto, cercou. Acabou, vitória acirrada, não tem problema. Acabei com a revolta. Toma, embaixo do braço aí. A espada Rexona. É a espada que não te abandona. Morreu, seu merda. Vamos pegar isso aqui, chance de emboscada. Vamos precisar disso aqui nos próximos momentos ali. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou pegar o Replenish pra poder recuperar minha vida. Olha, não tem navio aqui. Não tem. Não tem navio do povo do mar aqui. Vamos ver aqui um negócio.
Preciso de umas paradas aqui. Preciso disso aqui, ó. Mercado de contrabandistas. 699 de madeira. Quem é que pode trocar madeira comigo? Amen Mass. Amen Mass. We meet as friends. Amen Mass. Preciso de madeira, Amen Mass. 600 de madeira. Ele é meu amigo, né? Deixa eu ver. 500 de bronze. 600 de bronze. 650. Porra! Aí. Pronto, perfeito. There is wind. Vamos lá. Comida vai ser muito importante nessa parte aqui. Então a gente tá ferrado. If we don't produce food, we are fucked up. Deixa eu ver. Influência? Não. Não vale a pena influência. Será que influência vale a pena aqui? Ou satisfação? Agora eu tô em dúvida. Vou fazer satisfaction. Satisfaction é melhor. Vamos lá. Ações pendentes. Decreto real disponível. Renda durante o não sei o que. Colapso. Não sei se é bom. Chance de ganhar um auxiliar. Relações diplomáticas. Cara, a Tech Tree. Sendo muito sincero. A Tech Tree do Ramsés não parece ser boa. Renda de ouro para toda a facção. Chance de emboscada. Meio que a Tech Tree dele não é ruim. Mas é importante pegar mesmo assim. Crescimento de mão de obra, custo, satisfação, a gente tem templo. A gente pode vir pra cá, ó. Pegar isso aqui. Não, vamos vir pra cá. Manutenção de unidade. Isso aqui vai ajudar mais. Pronto. Isso aqui vai ajudar muito mais. Vamos lá, lembrete. By my divine command. Eu tô com 200 e pouco. Let us begin our work. Eu não posso deixar que o Amen Mass ele me passe na parada de trama, né? Então vamos fazer o seguinte. Deixa eu ver se dá pra desacreditar ele. Acho que não vale a pena. Porque se eu tentar desacreditar o cara agora. Deixa eu ver aqui. Define. Vou ameaçar ele. Não, eu vou me tornar o novo rei de Kush, não. Deixa eu ver aqui um negócio. Eu não quero virar o novo rei de Kush. Deixa eu ver, desacreditar. Eu quero tirar a legitimidade dele. Chantagear. Vamos lá, vamos ver aqui. Pronto, criados. Ah, dá pra fazer. Pronto, desacreditei ele. No próximo turno, eu usei o bônus que a rainha dá, cara. Ela não é tão inútil assim como o farol. Vamos lá, vamos entrar na capital. Esse construtor aqui que dá pedra e bronze, ele vai pra Hathor. Esse cara aqui, esse pescador, vai pra Anebhet. E o resto do bronze vai todo entrar na capital. Vamos lá. Caramba, eu tô com muito bronze, cara. Eu tô com muito bronze. Será que esse cara aqui vai me destruir? Ou ele vai ficar de boa? Acho que ele vai vir aqui me destruir. Talvez eu devesse ter um exército novo, mas vamos ficar de olho por enquanto. Por enquanto não tem... Destiny calls me. Não tem que ficar apavorado, não. Eu podia construir esse lugar aqui, mas deixa pro outro maluco ali. Ramesses the Bold. Ramesses the Bold. To harbor. Esse cara aqui tem condições de enfrentar os amiguinhos dele no deserto ali. Imunidade a desgaste. Vamos pegar aqui. Pronto. Moving on. Vamos vir pra essa direção aqui. O maluco do povo do mar, que é esse Olaus aqui, tá morrendo. You will all fall in line. Ele não aguenta. Deixa eu ver. Acho que tá bom, mano. Consegui enfrentar. Eu consigo tomar aquela cidade ali se eu tiver destined próximo o suficiente. Vamos lá, burrinho. Eu tenho dinheiro e tenho como continuar tendo legitimidade, né? Joia turquesa. Rapaz.
Que lugar que é blocos de pedra, hein? É, eles querem trigo do delta lá em cima. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Tá bom. Esse arco mediai eu vou ficar, mas a carruagem de campo aberto eu vou vender. Essa lança comum vai embora. A carruagem comum vai embora. A consorte Tita vai embora. O batedor fica. O quebra-escudo fica. Vamos lá. O valor da expedição já tá alto. O que, que falta aqui? Construção disponível. Eu queria construir... Eu já tenho aqui a parada de cerco, né? Não tem muito o que fazer aqui, cara. Satisfação seria uma parada boa aqui, né? É a única coisa que eu posso pensar aqui. Permuta com Piramses. Eles dão comida, eu dou madeira pra eles. Ah, madeirada. It will be done. Toma aí. Nossos aliados aí. Será que eu consigo virar faraó? Quando a guerra civil acabar, eu acho que eu vou ter mais legitimidade do que o Amenmes. Amenmeses. E se eu puder pacificar o Egito, tá ótimo. Uai, personagem com auxiliar, como assim? Ah, o cara que eu recrutei, né? Acho que eu vou mandar embora. Não preciso mais dele. Tchau. Vamos só passar o turno agora. Rezar pra não ser destruído, né? Ah, cara. Vamos lá. O 7 tá oferecendo pedra por 10 turnos em troca de madeira e ouro. Eu aceito. Vou fazer acordo com um monte de gente aqui. Então, galera. Ai, aconteceu aquilo que eu temia. Aconteceu aquilo que todos nós temíamos. Nossos inimigos... I fight for Egypt. Nossos inimigos chegaram aqui na nossa cidade. E eu não vou ter como defender ela. I shall not stray. Da Taos Ret, eu até consigo. Do outro cara, eu não consigo. Paz? Deixa eu ver. I will carve out a legacy. Will have this seems completely não, impossível, pointless. Mano. É impossível. Tomara que eu não perca a legitimidade, cara. Eu tô com 230. Malditos. Proud son of Egypt. Vamos vir aqui. Eu vou tomar de volta a minha cidade, que vocês pegaram de mim aqui. Devasta. Kill them all. Aqui a gente meio que conseguiu sobreviver aqui um pouco. Aqui não precisa fazer mais nada. Vamos vir aqui com Ramsés. Movimento em terra, vamos pegar aqui. The future of Egypt. O Ramsés agora vai se mover pra cara. Vamos descer. Se eles tomarem essa cidade aqui, eu vou só ir atrás da cidade de volta, né? Não tem muito o que fazer aqui. A gente vai ter que... Ah, não! Meu Deus do céu! Caramba, eu pensei que eu fosse perder muita vida no deserto. Ready for battle. Eu pensei que eu fosse, tipo, perder vida pra caramba. Será que eu consigo atacar? Vou ativar o Shen Sun Ho. I am unmatched. Pronto. I will prove myself. Tomamos a terra dos caras aqui com o Shen Sun Ho. Beleza. Eu tinha me esquecido dessa mecânica. Eu me esqueci dessa mecânica por um segundo, cara. Não pode se esquecer do Shen Sun Ho. Vamos ocupar. Perfeito. Ramsés não vai mais perder vida aqui. E recuperamos a cidade que é nossa. Já vamos fazer isso aqui. E já vamos defender o que é nosso aqui. Bronze. GG. Deixa eu ver. Ordem pública faz também. Ramesses, the bold. Como Ramsés tá aqui, as pessoas estão felizes. Vamos vir na corte aqui. Do not be distracted by my imperial grandeur. Vamos desacreditar as tramas do cara aqui. 60%. And good manners. O próximo turno ela vai estar muito mais, ele vai estar muito mais acreditado.
Desencorajar. Eu prefiro pegar alguma coisa com a faraó aqui. Tipo capanga e coisas do tipo. Pra no próximo turno eu ferrar com o maluco ali. Vamos lá. O que, que eu posso vender aqui? Deixa eu ver. Eu vou pegar toda a cerveja que tiver aqui, mano. Joia turquesa. Vamos lá. Esses caras aqui querem trigo do Delta. Olha só, eles querem tudo que eu tenho aqui. Vamos lá. Vamos vir aqui. Aqui é, ocuparam a nossa terra sagrada. Eu vou ter que tomar de volta essa terra aqui, não adianta. Esse cara vai me atacar junto com ela. Ou ele vai me atacar antes e eu vou apanhar. Tipo, não tenho como. É impossível me defender aqui. É, não tem como. Essa cidade que era muito forte vai só cair. Não consegui fazer um exército decente aqui. My focus is supreme. Eu deveria tentar fazer um agora, mas já era. É tarde. Deixa eu ver. Eu posso correr pra cá. Correr para as colinas. Pra ver se a gente consegue fazer um exército novo nessa região aqui. Aqui parece que é muito melhor. My army will be unstoppable. Quer dizer, não é que parece. As unidades são melhores, né? Deixa eu ver. Lanceiro. Bastante lanceiro. Esses caras com machado. Guerreiro Medjai com machado. Acho que ele troca de arma, né? Vamos pegar eles. Every soldier counts. Eu acho que esse guerreiro Medjai, ele troca de machado. Tenho quase certeza. O metro tá só dois. Only the best will stand beside me. Pronto. Dois arqueiros. Medjai de elite. Esse exército vai tretar. O outro não vai. Ai, ai, ai. Entreposto. Não tem nem como. Não tem nem como, velho. Vamos fazer isso aqui que dá legitimidade, vai. Os obeliscos. Fazer os pintos pro alto. Vamos passar. Se eles tomarem ali, a gente vai com os dois aqui. Ah, já era. Nossa, já era, mano. Olha que judaria. Ué, ela tá usando lança agora, tá? Pensei que ela usasse escudo. Não tomou a cidade, não? Opa! Eu virei o faraó! Consegui, galera! When the gods choose you to rule over our divine land and lead the Egyptian people, then you will become a living god, a pharaoh. Maluco! Conseguimos, galera! A guerra civil termina. Você agora reina como o verdadeiro faraó do Egito. Seu domínio é tão vasto quanto qualquer outro reino mortal. Todos seguirão o seu governo. Por enquanto. Mas cuidado com os desafiantes. Com legitimidade suficiente, um pretendente pode reivindicar seu trono para si. Ai, consegui! Eu sou o faraó agora! Eu não tô mais em guerra com ninguém. Faraó, quando tá em paz, não quer guerra com ninguém. The time for Shemsuhor is upon us once again. Caramba. Eu posso colocar personagens meus aqui. Caramba, tem um custo, né?
Eu desacreditei o cara, foi sucesso. A Taos Red saiu. Caramba, mano. Esse cara vai me desafiar, provavelmente. Deixa eu vou colocar o Petep, que é esse cara aqui. Como, deixa eu ver... Tesoureiro, vai lá. Pronto, eu gastei um pouco. Caramba, eu ganhei. Pronto, eu atribuí esse cara aqui como tesoureiro. Ele é meu aliado agora. Nossa, isso é muito bom, cara. Fica aí, maluco. Eles vão tentar te desfalcar, você se defende aí. E eu posso proteger os meus. É aquela parada, né? O faraó, ele tem... Ele tem as paradas pra tramar contra, né? Agora eu tenho que tramar contra esse merda aqui. Ah, agora eu tenho bônus altíssimo pra tramar contra ele. Nossa, eu vou acabar com esse cara, velho. Vamos fofocar aqui. Such civilized actions. Maluco, eu sou faraó agora. Ninguém vai me... Ninguém mais me odeia. Deixa eu ver aqui a questão da corte agora. Corte não. It is time I... Mighty Pharaoh. The throne and all that it brings. Tá, eu posso vassalar alguém. Mano, ficou bugado aqui. Aí, pronto. Sou o faraó. Amenemhesés, eu posso vassalar ele? Eu posso escolher um poder real. Presença na corte. Você pode preencher 2 das 5. Trabalho. Permite a construção de coisa direta até nível 2. Meu Deus. Competência. Anexação forçada. Vamos pegar... Cala a boca. Vamos pegar a anexação forçada, que a gente pode fazer alguém obedecer. Vamos lá. Trabalho de corveia. Vamos pegar isso aqui. The neighbors are at your beck and call. Cala a boca. Anexação forçada, nível 2. Pronto. E no nível 1 muda. Tá bom. Our scribes can preserve and... Cala a boca. Tá, quem eu posso anexar forçadamente aqui? Tem regiões que eu tenho que anexar forçadamente. Se eu anexar forçadamente as regiões... Vessel of the Divine. Vamos pra cá. Ué, por que que eu tô... Fate beckons. Por que que eu tô mirando aqui como se ela fosse a... Ah, o exército inimigo tá dentro da cidade, mano. Olha isso. Eu ganhei uns bônus como faraó aqui que eu nunca vi. Vamos direto pra cá. Agora é a hora de buildar um exército poderoso e se livrar dos The Sea People. Tá, eu preciso que o Amenemhesés anexe ou se junte a mim. Firstborn son. Deixa eu vir aqui. Our friendship is for negociar. Será que eu consigo vassalar ele? Buscar acordo. Ele quer uma cidade e eles vão me dar... Pronto. Pronto. Maluco. Olha o mapa como é que ficou, galera. Olha o mapa como é que ficou. Olha isso, ponto de vitória. Maluco. Raked. Kerma. Piramises. Será que eu consigo tomar Piramises bem aqui do lado? Você tá maluco, cara? Que foda, velho. Egípcios. Eu ganhei mais um deus. Anubis. Isis. Legal. E Sete. Sete parece uma anta, que o nariz dele. Será que eu consigo? Vamos lá, Piramises. Eu preciso da tua região. In the name of duty. Anexei! É meu! É tudo meu, galera! É tudo meu! Maluco! É tudo meu! Agora! Vocês não estão entendendo! É tudo meu agora! Meu amigo, vamos lá! Jardins reais, não. Comida. Caramba, a gente tá muito poderoso, velho. Você tá louco?
mightiest of princes. Reativação 15. Uma facção de até duas regiões pode ser anexada, não acredito. Pera aí. For Pharaoh, good things always happen when we put our minds together. O Amenemhesés agora pode ser mandado para atacar os inimigos para mim. Vou mandar ele atacar aqui, o cara aqui. Deixa eu ver se eu consigo vassalar mais alguém. In the name of duty. Setenaket. Good things always happen when we put our minds together. Buscar acordo. Eles querem a região de Amunia. E eles vão me dar... Pera aí. Eles vão me dar Enet... Eles vão me dar... Não, eles querem a dali... Pera. Eles oferecerão a da Amunia? Como assim? Não entendi. Pera aí. A minha proposta e eles vão me dar Enet não sei o quê? Ah, eles vão me dar essa daqui. Tá bom, eu devolvo a capital dele. Eu vou aceitar. Pronto. Pronto. Eu aceito, porque era deles originalmente. Originalmente pertencia a eles. Não tem problema. Caramba, doido. Deixa eu ver. Raked. Essa região de Raked aqui. I will hear you out. Se eu puder vassalar eles. Quickly. Eles são vassalos de alguém? Rompe vassalagem com... Deixa eu ver. Não, eles são vassalos de alguém? Eles são aliados militares. Eu não tenho como vassalar, não. Eu já vassalei muita gente. Mas eu vou poder usar umas habilidades aqui depois. Caramba, hein? Deixa eu ver. Pacto de não agressão. Todo mundo meio que me odeia, né? Meio que os caras odeiam o faraó agora. Meu amigo, só sei de uma coisa. O pai tá on. Pai tá on, carai. Deixa eu ver minha coroa. Por que, eu tô sem coroa? For greatness. Bolster the defenses. Agora eu tenho um estado tampão aqui, ó, me protegendo dessa Pharaoh região aqui. Eu não preciso me preocupar com inimigos. Agora o que eu irei fazer? Eu preciso de um exército bem profissional. I will gather the greatest to my cause. Pra acabar com os inimigos. É o que eu preciso de verdade. Deixa eu vir pra cá. Pharaoh Ramesses. Direto pra capital, né, agora. E aos poucos eu vou anexando as regiões inimigas aqui. Ramesses. Meu irmão. Vessel of the Divine. Vamos vir aqui. Descontos na corte. Shemsu-Hor is upon us once again. Ah, é, o Shemsu-Hor tá. Tá aqui, mas não tem o que fazer. Deixa eu ver aqui. Auxiliares. Ah, o Ramesses tá sem coroa, né? Presença do faraó. Acho que presença do faraó é melhor, né? Reposição pra toda a facção. Títulos. Não, ganhei títulos novos, né? Deixa eu ver aqui. Eu vou tirar esse daqui. Vamos ver o que eu posso colocar aqui. Dano contra unidade grande, resistência a projétil. Esse aqui é bom. Emboscada. Dá emboscada pro Shirdana. Não, mas eu não tenho Shirdanas. Movimento de exército. Vamos pegar resistência a projétil, né? Caramba, que roubado, cara. Na moral. Always ready. Somos o faraó, galera. Eu não acredito nisso. Deixa eu ver aqui outras coisas que a gente pode fazer. Acesso a tropas. Aliança de defesa. I fight for Egypt. We will achieve greatness together. Aliança militar com Buto. Eles querem um território aqui. Ah, meu Deus do céu. E se eu pedir Raked? Não, eles não vão me dar. Olha. Será que seria inteligente fazer isso? Deixa eu ver se essa capital aqui é minha ou é deles. Pera aí, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Preciso pensar. Olha, é de Buto. Mas eu preciso tomar as regiões aqui. Queima. Eu preciso tomar elas. Eu poderia muito bem devolver isso aqui pra eles. Não é de meu interesse ter pedra. Eu já tenho muita pedra. Mas vamos lá, Buto. Ô, caralho. Não consigo clicar aqui, velho.
Aí. I will carve out a legacy. We will achieve greatness together, Ramesses. Vamos lá. Aliança defensiva. Esses caras, eles estão bem ali do lado, então é bom fazer aliança com eles. Vamos lá. Vou aceitar. Pronto. A well worth. Perfeito. Eu aceito perder território em troca de... em troca de ter aliados. É melhor. É bem melhor. Pirâmides, Raked. Que... ó! Oh! Tá faltando a região de Kema, né? Ah, olha só! Se eu fizer aliança com o 7 agora... se eu fizer aliança com o 7... speak then, friend, if you have something to say. O território fica pra ele. E eu fico aliado dele. Interessante isso. Vamos lá. Vamos passar. Legacy e vamos is ver esse merda aqui depois. Vamos lá. Opa! I have always feared the nature of the deep blue waters. Mais uma cinemática? Fearless. Willful. Ruthless. Unstoppable. I dread the day the tide might bring them back. Meu Deus do céu, galera. O que vai acontecer? The people of the sea. None dare question me now. Chamado às armas, os Luka contra o Amenmeses vão participar. Caramba! Todos eles vieram invadir o Egito agora? Cadê eles? Meu amigo, tô fudido. Já vamos fazer um novo exército aqui. Já vamos fazer um novo exército aqui. My name will be legend. My name will be legend. Vamos lá. Join me, warriors. Três carruagens aqui e depois eu vou recrutar o resto aqui desse lado aqui. Cara. O povo do mar tá chegando. The divine pharaoh of Egypt bids you welcome to royal court. Vou parar as intrigas. Pronto, acabou, não tem mais intriga contra mim. I value the support of a fellow servant of Ra. Vamos pegar ajudar aqui. Better to have smiles. Depois eu vou pegar grana com esse cara aqui, vai ficar tudo bem. Meu irmão, só tem que dizer uma coisa. Esses povos surfistas me dão medo. Olha. Menos custo de recrutamento de bronze. Interessante. Meu exército. Olha, isso aqui é tudo útil, essas obras aqui. Vou pegar um cavalinho desse. Vamos pegar defesa corpo a corpo. Deixa eu ver. Tábua de construção babilônica, meu irmão. Menos manutenção, auxiliar. Vamos pegar isso aqui. Vamos pegar tudo que tiver como pegar aqui. Vamos pegar mais um cavalinho desse. Jarros de azeite de oliva, não sei se é bom. Cerâmica minoica. Deixa eu ver. Vamos pegar isso aqui. Será que seria bom voltar? Acho que eu vou voltar pro Sinai. Então, cadê os povos surfistas? A grande onda. Várias tribos se organizaram e atacaram exércitos e povoados. Dezenas de exércitos muito fortes foram avistados. Você tá maluco, cara. Eu não tenho o que fazer aqui, galera. Eu vou recrutar um segundo exército aqui, então. Aqui, senão ferrou. Na real, não precisa, né? For the gods. Já temos esse exército aqui. Não precisa recrutar mais um. Vamos vir aqui pra Sukkot. I will carve out a legacy. Eu vou fazer o seguinte. Vai embora esses espadachins cananitas aqui. Veteranos. Tchau! E vamos recrutar... these men will fight for my cause. Um arqueiro. We will gather strength.
Deixa eu ver. E agora recrutar vários espadachins Medjai aqui. Guerreiros Medjai de elite. Strength is all that matters. Fiquei sem recurso, droga. Qual foi o recurso que eu fiquei sem? My army will be unstoppable. Only the best will stand beside me. Ah, foi dinheiro, mano. Caramba, esses caras custam dinheiro pra caramba, velho. Eu vou recrutar os Medjai normal. These men will fight for my Pronto, cause. Os Medjai normalzinho. Não vou ficar recrutando um bicho muito poderoso, não. Deixa eu ver. Tá bom do jeito que tá. Melhor coisa que a gente pode fazer. Construção disponível. Magido. Deixa eu ver. A madeira é útil, mas não é o que eu quero aqui. Eu queria dar upgrade na cidade pra ela ficar no nível máximo. Eu vou ter que dar upgrade de madeira. Não tem o que fazer. Vamos vir aqui. Quebra escudo pra esse maluco aqui. Batedor pra ver de longe. É o jeito, cara. A grande onda vai chegar, a gente vai apanhar. Uai! O cara tomou a região... Ah, a gente trocou com ele, não foi? Provavelmente. Vamos vir aqui. Vamos acabar com esse maluco aqui. Vamos passar por aqui pelo Nilo. Vamos acabar com aquele merda ali. Ó, tem um invasor aqui, ó. Meus aliados vão estar muito fracos se eu ficar deixando eles morrerem, né? Eu vou precisar ficar de olho nesses inimigos aqui. Vamos vir aqui pra região do Nilo. Eu vou mover o Ramsés pra casa de volta pra poder fazer um exército novo. Ah, dá pra recrutar aqui, ó. Unidades de elite. Deixa eu ver. Esse machadeiro é útil, né? Mas custa caro. Acho que não tem mais o que fazer, galera. Os povos surfistas vão chegar, a gente vai ter que defender eles. Deixa eu abandonar isso aqui. De destruir a Taurus, Rett. Eu não vou conseguir. Depois eu vou tramar contra esse merda aqui e vou acabar com ele. É isso, vamos passar o turno. All for Egypt. Olha, mais clãs. Meu amigo. Apareceram mais clãs. Agora cadê os barcos que eu não tô vendo? Eu tô com medo da porra de aparecer barco aqui. Rightful heir of Egypt. Cadê os navios deles? I am unstoppable. Não tá aparecendo navio nenhum aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou mandar embora esses caras aqui pra poupar bronze da gente. Raiders are growing bold. E vou voltar pra cá, pra minha capital, Chosen pra recrutar mais soldado aqui. In the name of duty. Cara, eu tô meio que ferrado aqui, né? Será que consigo bronze através de algum pacto? Ready to spill blood. Fury of the desert. Esses malucos lá no... Os malucos lá no rabo, lá no deserto, no fim do deserto lá. Podem me dar bronze, deixa eu ver aqui. 600 de bronze por madeira, meu amigo. Ah, eu sou o faraó, você me obedece, né? Ah lá, ele tem medo de se ferrar. Tá de sacanagem, né? Porra, você tá de sacanagem, né, filha da mãe? Olha isso, cara. O cara não quer me dar... Pronto. 3 mil e... Olha isso. 2.600. Meu Deus do céu, cara. Pronto, 2.700 de comida. Obrigado pelo bronze aí, maluco. Agora o negócio é o seguinte, né? Pra cá, pra baixo, não tem como derrotar esse cara. Ele vai apanhar. O negócio é subir e esperar o ataque. Blessed by the gods. Eu tenho quase certeza que eles não vão atacar por ali. Vão atacar por aqui. Set up patrols for the Empire. Vamos vir direto pra cá. Inspecionar estoques.
Uai. Ah, esse cara, ele é da... Ele é da nossa... Como é que se diz? Da corte, né? Vamos vir pra cá. Forward, man. E eu vou fazer o seguinte, em todas as cidades, mais comida ou mais recurso? Deixa eu ver. Mais recurso, no caso. Decreta mais recurso. Deixa eu ver, peraí. Aqui tem bastante bronze pra pegar, não precisa fazer mais nada, não. Deixa eu ver. Comida aqui. Aqui, tanto faz, né? Vai ser comida ou ouro. E 5% de tudo. Ou tem ouro aqui? Tem ouro aqui. Vamos pegar o ouro aqui que é melhor. Alimento aqui. Eu acho que é melhor pegar ouro, né? No momento a gente precisa de mais ouro. Comida. Aqui é full comida. Não tem nem como pegar outra coisa aqui em Ascalão. Warrior of Egypt. Tentar pegar outra coisa aqui já era. I will retire to my quarters. Esse cara que tá recrutando ainda ou já recrutou? Never surrender. Já recrutei o suficiente. Eu vou jogar com esse exército aqui, não vou recrutar mais nada. Pronto, manutenção ajudou pra caramba o custo das tropas aqui. Strength is all that matters. Vamos lá. Every soldier counts. 4 espadachins. Depois eu vou recrutar um pessoal bom, uma turma boa, pra gente se defender. The people of Egypt should support each other. Vamos ameaçar? Ou desacreditar ele? Pronto, vamos desacreditar ele. Desfalcar, chantagear. Eu poderia... Por que que eu, como faraó, não estou conseguindo prejudicar o cara com o máximo de bônus que eu tenho? Acho que eu vou ter que demorar um pouquinho. Acho que é porque ele tá quase com o mesmo tanto que eu também. Acho que eu vou recrutar mais um. Isso aqui é machado? É. Vou recrutar mais um desse cara aqui. Acho que não vai ter ataque do povo do mar no próximo turno, não. Eu tô viajando. Ou eu tô viajando e no próximo turno vai ter um mega ataque. Ou não vai ter ataque nenhum. Vou mandar embora esses caras aqui que são inúteis. No endgame que a gente tá, eles são inúteis. Esses aqui também são inúteis. Tchau, vai embora. Pronto, vamos diminuir os tamanhos dos exércitos. Ok. Aonde estão nossos inimigos? Revele todas as tramas na corte. Não sei, não vou fazer isso não. Vamos vir aqui. Tem uma trama contra mim, caguei. Courtesy is befitting of our sophisticated Pronto, people. Vamos fazer. Vamos prejudicar esse merda aqui. Essa trama contra mim eu vou barrar depois. Cadê os inimigos? Cara, eu tô. Cadê eles? Tá chegando ainda a invasão. Pode chegar a qualquer momento. Deixa eu melhorar aqui as defesas. Não tem mais nada que eu possa fazer aqui em relação às defesas. É o melhor que elas podem ficar, essas cidades aqui. É o melhor que eu posso fazer aqui. Com essas cidades aqui. My blade is keen. I fight for Egypt. Pega o bônus aqui. All will remember me. Pronto, perfeito. Vamos continuar aqui nessa região. To victory. Eu recrutei 4 espadachins. Acho que não vai ter ataque aqui não, galera. Egypt, deixa eu ver. 3 Shirdanas. Acho que não. Melhor fazer logo um exército mais... De lanceiro, né? 2 lanceiros tá ótimo aqui. Eu não preciso de um exército gigantesco, não. These men will fight for my cause. Escassez de recursos, escassez de bronze, aí é foda. All will remember General me. Não movimentado, deixa eu ver aqui. Vamos pegar os bônus aqui.
Acho que eu posso anexar de novo uma região. Agora, acho que a minha habilidade de anexar voltou. Eu preciso de uma facção que tenha tipo 2, né? All will remember me. Mightiest of princes. Firstborn son. Uai, por que eu não posso anexar ninguém? Deixa eu ver. The fire of Nubia. Few. Son of the Acho que eu não posso anexar ninguém por enquanto. My people. I will carve out a legacy. Confederação? We will achieve greatness together. Não, não tem como confederar, não. Eu poderia confederar Buto, né? Vamos pedir bronze de novo. Vamos pedir bronze pra alguém de novo, né? Caramba, ninguém pode me dar bronze. Você tá de sacanagem comigo. For good things always happen when we put our minds together. Vamos pegar bronze com ele aqui, com Setenaker. Acho que ele vai querer madeira. Não, vai querer comida, provavelmente, né? O faraó tem comida pra caramba, cara. A gente pode dar comida pra todo mundo. Eita. Vamos lá, 2300. Perfeito. Done at once. O faraó exige, doido. O faraó exige seu bronze. A minha legitimidade pra ficar mais alta, eu tenho que ter um monte de obelisco construído por aí. Que é o que eu vou fazer. A reativação da guerra civil vai levar 9 turnos. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui com a questão desses negócios aqui. Ó, isso aqui vai sumir. Isso aqui vai sumir. Eu vou meter o obelisco em tudo quanto é lugar. Todo lugar que eu puder fazer o obelisco, eu vou fazer. Vamos ver aqui. Aqui não vai poder fazer o obelisco. Aqui vai poder fazer. Aqui vai. Passa daqui. Agora é um jogo de paciência, né? A gente não tem escolha aqui. Se a gente tentar fazer besteira e construir coisa errada, a gente vai morrer. Vou desfazer isso aqui. A gente vai só morrer se fizer coisa errada aqui. Desfaz isso aqui. Desfaz isso aqui. Vai virar tudo obelisco, mano. Esse daqui do deserto desfaz, não precisa. Já estamos seguros aqui. Beleza, já tem obelisco aqui. Aqui em Aneb. Aneb Hatch desfaz. Precisa de obelisco aqui. Aqui em não sei o que, não sei o que lá desfaz também. E vamos passar. Tomara que não venha inimigo nesse turno. Eu acho que eles chegam nesse turno, cara. Eu vou aceitar. Exigir recurso. Tem como exigir recurso dele, mas não vou exigir mais, não. Senão eu perco postura em relação à facção dele. Ou eu exijo? Vamos exigir bronze dele? Eles não têm bronze, não? Caramba. Vamos exigir ouro dele. Caramba, o cara não tem nada pra me passar aqui, cara. Vamos só aceitar o acordo dele. Cara, até agora nada desses povos do mar. Opa, tá chegando aqui um. Chegou aqui um maluco aqui. Egypt's glory. Vamos pegar bônus aqui. Loyal and strong. Deixa eu ver aqui esse território aqui. Já vamos fazer o obelisco aqui. Faz um obelisco aqui. Ah tá, já tem a quantidade específica de obelisco já essa província. Não pode construir mais. Vamos ter que construir um forte então. Eu realmente achei que precisasse construir mais. Vamos ver aqui os lugares que eu meio que devastei pra botar obelisco.
em Pi Ramses precisava construir o obelisco. Não, acho que eu vou desfazer o forte. Deixa isso aqui. Vamos ver aqui. Aqui já tem obelisco, droga. Every threat will be dealt with. Aqui também já tem um, caramba, mano. Era pra fazer onde não tinha. Aqui não tem, ótimo. Aqui também não tinha, faz um. E faz um negócio desse aqui de recurso. Aqui também não tinha. Quer dizer, aqui já tinha um, droga. Em Anebhet, deixa eu ver. Faz isso aqui. É, não tem mais o que fazer. Todos os lugares que tinha que ter já tem. Boundless ambition. Vamos recrutar unidades agora, né? É o jeito. Esse cara aqui não vai me atacar. Meus aliados vão provavelmente me defender. Prepare my sparring field. Vamos ver se tem gente pra cá. Não tem. Vamos meio que dar aquela bizonhada aqui. Journeying on. Pronto, chegamos na província correta. Always ready. Vamos lá, recruta aqui. There's strength in numbers. Tô ficando sem bronze de novo, cara. É brincadeira, galera. Eu vou ter que ficar com vários exércitos pequenos pra defender os dos povos surfistas. Senão eu tô ferrado. Vamos entrar na capital. Isso aqui, tamanho da aura, custo de obra. Olha, eu vou ter que pegar isso aqui. Eu vou vender isso aqui. Essa joia turquesa. Vende. Isso aqui. A tábua. Tábua babilônica. Bota nos outros caras. Tepete. Menos manutenção e custo de construção. Isso aqui é só para unidades nativas. Acho que eu vou mandar para uma província nova. Magido, pronto, vai para Magido. Não, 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 não. Vai para Pi Ramses. Isso aqui, manutenção de unidades de bronze, vai para o Ramses. Isso aqui vai para o Petefi, para os outros caras. Menos custo de construção, todos os entrepostos. Olha! Nesta região, nesta província, eu acho que é melhor... Nessa província, vamos botar em Ascalão, que tá longe. Pronto. Vamos vir aqui no Ramsés. Beyond compare. O item que eu peguei. Menos manutenção pra uma infantaria de projétil? Acho que não, né? Deixa eu ver aqui. Menos manutenção pro exército e pro bronze que a gente precisa aqui. Menos manutenção pro esse exército de bronze aqui também. Qual exército que gasta mais bronze? 173, 260. Caramba, é o exército que mais gasta bronze, doido. Pronto, é isso aqui. Menos manutenção para infantaria de projétil. Não, dá pra colocar as duas tabuletas aqui nele. O Ramsés vai colocar uma delas. O Ramsés, ele tem essa porra aqui, né? Isso aqui é muito útil, não posso tirar. Estandarte do Sinai, eu não posso tirar. Isso aqui vai me ajudar mais, vamos ver. Coloca a joia. E coloca tábua de argila, maluco. Cara. Ah lá, deu uma diminuída, galera. Deu uma diminuída no custo das coisas. Deixa eu ver. Reativação atual. Já vou poder usar a parada de tomar as províncias de novo. Burning for battle. Já. Quando eu encontrar alguém que tenha, tipo, dois povoados, eu posso... In the name of the... I stand strong. Tomar a província dele. Ninguém tem bronze, cara. For fair, the wrath of it. You must be a fool to think I will listen. Deixa eu ver com a minha arquirrival. Ela também não tem bronze. Meu amigo, quem é que tem bronze aqui? Viceroy. For
What? I speak? Well, at the very least, I admire your audacity. Vamos vir nesse merda aqui. Será que ele aceita dinheiro? Esse cara não aceita. Deixa eu ver. 2.000 de bronze. Meu amigo. Ele não aceita, cara. 800 e pouco. Pronto. Tive que fazer isso. Não tive escolha. Agora eu tô com os recursos. Vamos lá na corte. I, mighty Pharaoh Ramesses III, declare this court in session. Ambition and good manners. How very Egyptian. Pronto, fofoca aqui. Depois eu vou usar a intriga contra esse cara aqui. Maluco. Você tá doido. Vamos vir pro baixo Egito. Arco Mediai, vai embora. Ração, vai embora. Livro, vai embora. Sandália, vai embora. É o melhor que eu posso fazer. Comida, talvez tenha até como vender, mas não vou vender nada, não. Figo. Uai, peraí. Eu mandei... Uai. Deixa eu ver aqui, ó. Vai você, vai você, vai você. Vai sandália, pronto. Vai lá pra baixo. Caramba, por pouco, hein. Ações pendentes. Melhoria de povoado. Ah, esse povoado é o de bronze, né. É o que dá upgrade em bronze, pronto. Ah, peraí. Cancela. Tem uma parada aqui, ó. Pronto. Com essa técnica ativada, eu posso estar... Eu posso ir direto pro nível 2 nas coisas aqui. Mas aqui não, precisa, não. Aqui não tem necessidade disso. Construção disponível. Deixa eu ver. Aqui em Pi Ramsés. Diminui a manutenção e aumenta o bônus que a gente ganha. Aqui em Ascalon não tem nada pra fazer, não. Ah, tem sim, madeira. Meu irmão! Warrior of Egypt! Eu tô tenso, cara. Eu tô com medo de me ferrar, galera. Eu tô com um exército full aqui. Fate beckons. Meu exército tá full, deixa eu ver. É, recruta mais 2 caras aqui. Tô sem dinheiro. Aí é foda. Vamos recrutar uns arqueiros nível baixo aqui. We will gather strength. Pronto. Strength is all that matters. Os caras estão chegando ainda, velho. Legacy is everything. They're coming, galera. Vamos vir cá pra água. Deixa eu ver. Moral, santuário de Ra. Chance de emboscar. Olha. I fight for Egypt. Vamos vir cá pra água. Across the é no mar que a gente vai enfrentar nossos inimigos, né? Então vamos vir pra água. Pharaoh of Egypt. Enquanto o Ramsés tá na dele aqui parado. Vamos vir pra água. A gente pega bônus de manutenção depois. Hard march ahead. Pega agora. Egypt's finest. Pronto, perfeito. Caramba, estamos ficando ricos ao mesmo tempo. Eu não entendo esse jogo. Nossa coroa tá subindo. O Amenemessés não vai conseguir nos desafiar. Ele é vassalo, talvez ele não consiga. Vamos lá. Ah, os caras querendo nosso dinheiro. Eu vou destruir esses caras aqui, mano. Estão me dando muito trabalho. Ó. Vou quebrar o pacto de não agressão com vocês. Ainda vou cancelar. Vocês deixarem de ser babaca. Depois eu faço isso. Estão chegando, galera. Olha isso aqui, mano. 20, 20, 20, 20. Um monte de exército. I hate talking. Um monte de exército, vários stacks. Tô ferrado. Cara, nossos aliados não têm exército, cara. Como podem ser tão inúteis, galera? Como podem ser tão inúteis? The future of Egypt.
I am unmatched. Landfall. Vamos pegar o Ramsés. Ever ready. Como que os caras podem ser tão inúteis e não atacar ninguém? Eu não consigo entender isso. Aqui tem coisa pra construir. Vamos lá, obelisco. Tinha quebrado aqui, não fiz obelisco, né? Mas agora vai. Deixa eu ver. Acho que eu vou fazer isso aqui mesmo. Começaram a chegar um monte de exército do nada, cara. Esses merdinhas aqui vão tomar essa região aqui, porque o outro aqui não consegue se defender. Defende aí, maluco. Destiny bound. Deixa eu ver. Esse exército aqui com 14, eu acho que ele consegue enfrentar aquele merda ali. Vamos vir aqui. Dá pra inspecionar isso aqui? Vamos se juntar à guarnição aqui. Eu acho que os exércitos pequenos conseguem lutar. Não é tão big deal assim, né? Vamos lá, vamos melhorar as defesas do local nos juntando aos caras aqui. É a única coisa que a gente pode fazer que realmente é eficiente. O que eu podia fazer com estados tampões, eu fiz. Não tem como anexar ninguém. Acho que só daqui a 10 turnos a gente vai poder anexar, obviamente. Ready to spill blood. Deixa eu ver se eu consigo exigir recurso do Amenesses. Eu tenho como exigir, né? Mas ele vai ficar meio puto comigo. Eu não vou exigir mais nada, não. Deixa eu ver como é que tá a legitimidade do desgraçado. 220 não tá subindo, não. A legitimidade dele tá bem pequena. All will remember me. Vamos vir aqui. Fofoca. That is how you show the proper e desacreditar, não dá? Você não pode. Ah, a trama tá nível máximo, é. Droga, hein? Deixa eu ver. Ficar do lado dele. Ou ficar contra. Agora tem que pensar aqui. A trama já tá no nível máximo. Não tenho como prejudicar ele. Ele vai ter que gastar pra se defender. Vamos desencorajar aqui. Pronto. Do you seek to make use of my advice? Não tem como pegar o bônus porque eu já gastei meus pontos. I will carve se eu usar o Shensun Hor aqui. Olha, vai estar tudo disposto no final da batalha. Deixa eu ver se eu consigo chegar ali. Never surrender. Eu consigo chegar ali. Vamos usar o Shensun Hor. Vamos lá, galera. A gente tem que matar esse cara antes dele chegar na gente. GG, maluco. Vamos lutar. I am not afraid of you, clã Luca. Eu conheço esse ícone. Eles são os Luca. E... vamos lá. Já tá dando até aquela travadinha marota que a gente conhece. O inimigo tá com um buff ferrado. Olha isso aqui. Bônus de investida, moral, imune a... meu amigo. Vamos lá. Minhas carruagens estão desse lado aqui. Eu vou usá-las, as mais belas carruagens do Egito. Olha isso. Isso que é carruagem da realeza. Eu vou tentar matar esses caras aqui do machado, que são meu problema no momento. Esses são meu problema agora. Os outros inimigos eu não sei como eu vou fazer. Mas esses caras aqui precisam morrer agora. E tá um mormaço ferrado, né? Ah, olha aqui que interessante. Os caras de machado... se eu apertar o botão, eles trocam, ó. Pro machadão de duas... é isso que eu quero. É isso que eu quero que os nossos aliados de Kopesh tenham aqui.
o machadão pra trocar. Cadê as flechadas caindo aqui? Cadê as flechadas caindo aqui, doido? Eu quero matar essa unidade aqui. Nossa, tá morrendo. Nosso dano é forte, né? Eu preciso matar esses caras. Eu não posso ficar dando mole aqui. Beleza. Vou exterminar eles. Eu já tô me estendendo muito, né, galera, nesse episódio. Mas é que é um episódio especial, né? Viramos o faraó. Agora é lutar pelo Egito e manter a nossa legitimidade e o Egito em paz. Se a gente conseguir fazer isso, é nossa essa campanha aqui. Olha o general inimigo aqui. Vou meter flechada nesse cara aqui. Talvez ele morra. Definitivamente a gente vai cansar eles, porque eles estão muito longe, né? Eles vão cansar a beça de correr atrás da gente aqui. Talvez eu possa atropelar o desgraçado. Olha isso, cara. Já tá caindo. Já tá morrendo tudo aqui pra flechada. Mesmo eles tendo escudo, esses caras não vão tancar. Vamos lá, vamos devagar aqui. Tá tomando tudo na lateral. Eu preferi as mecânicas dos Total Wars antigos, quando não tinha barrinha de vida. Quando era por modelo o dano que a gente causava no inimigo. Boa, conseguimos ferrar o maluco aqui. Vai ter que se esconder no meio do mato, doido. O exército dele inteiro tá vindo por aqui. Vai morrer tudo. Vamos lá. Será que se eu der um charge nele aqui eu dou dano? Dano de investida 70%, acho que é um dano bom. Vamos lá. Tá sozinho, né? Tá sozinho, vamos atropelar. Se tivesse com uns amiguinhos, eu ia ter medo. Foda esse FPS travando do nada. Ai, cacete. Boa, o charge foi matamos, cara. Matamos o general inimigo, acabou. Metade da batalha já tá ganha agora. Nossa, tá dando uma travada nojenta, cara. E é só o jogo, meu PC tá tranquilo. Meu PC tá usando, sei lá, 2% de CPU. GG, matamos o cara. Maluco, que estrago, cara. A moral do exército dele vai pra vala agora. Olha isso aqui. Olha essa desgraça aqui, mano. As marcas... Eu adoro esse jogo. As marcas de roda. Eu amo Total War, velho. Total War é tão bom. É tão bem feito, tá ligado? Vou ficar aqui pra quando os caras... Essa carruagem dá um dano absurdo, cara. Ela é média, tem um alcance bom. O bônus de investida é 71. Ela é muito roubada. Dá vontade de ficar usando toda hora. E a velocidade dela é alta. Pena que eu tô na areia aqui. O meu problema agora vai ser sobreviver esses caras aqui atirando em mim. Eu acho que eles vão vir pra cima de mim. Eu só não posso me deixar cercar aqui. Eu tô cansadão. Tem uma carruagem que tá vermelha aqui. Vamos ficar paradão aqui pra recuperar. Olha os caras morrendo aqui, mano. Tomando flechada, morrendo tudo no tiroteio aqui na lateral aqui. Nossa, tá matando tudo aqui. Tá todo mundo no vermelho a carruagem. Vamos ficar parado. Olha lá, os caras caindo. Um por um eles vão caindo. Quando eles passarem aqui, eu venho aqui atrás e pego esses caras. Mas até lá, se a gente não descansar, a gente vai morrer. Ih, entrou no meio do mato. Droga, hein?
Putz, eles são leves? Me ferrou agora isso aqui. Esses caras me ferraram, velho. Vamos vir aqui. Ride onwards. Enemies ahead. Vamos chargear esse cara aqui. Kill them all. Tá, veio pra cima, vai tomar charge, trouxa. É o jeito, veio pra cima, vai tomar. Funcionou. Destroy them. Funcionou. Funcionou, mano. Tomou. Essas carruagens são ótimas pra isso. Veio pra cima, tomou, trouxa. Agora eu vou pegar seus amigos com Bodok. Vamos ver meus arqueiros. Esses projéteis, isso é interessante. Esses projéteis que... Esse bônus aqui de... De projétil, ele tem a chance de ignorar o inimigo. Ignorar o bloqueio de escudo do cara. Eu vou ativar. Swordsman! Esses caras dourados aqui vão morrer. Vamos vir aqui. Enquanto eu corro com a minha carruagem pra cá e me defendo dos meus inimigos aqui. Fica aqui. Pronto, agora os arqueiros vão começar a pipocar os caras que vai acabar. Olha isso aqui, maluco. Tá todo mundo morrendo aqui no Nilo. Essa habilidade aqui, precisão, essa daqui, mira certeira, ela faz os caras ignorarem o escudo do inimigo. Isso aqui é muito bom. Vamos lá. Vocês vão ser rechaçados, maluco. Vocês vão ser rechaçados pelas popestes aqui. Tá dando uma travada nojenta que eu tô com... Eu tô nutrindo um ódio desse jogo aos poucos. Por causa da travada. Vamos lá. Eu tenho como ganhar isso aqui, não tenho? Vou chargear esse cara aqui. Nossa, olha quantos inimigos, cara, apareceram aqui. Em cima de mim. Vamos pegar essas carruagens aqui. Vamos chargear os inimigos aqui, mano. Na água a gente não fica tão lento, mas caramba. Beleza, a gente conseguiu segurar aqui. A gente chargeou aqui. Esses caras são fraquinhos, vai todo mundo morrer. Esses piratas do Caribe aqui. Vamos vir aqui. Charge aqui. Charge aqui também. Shirdanas, cadê vocês? Strength is power. Beleza, chargeamos aqui, acabamos com os caras. Acabou esses merda aqui, galera. Acabou isso aqui. As carruagens estão comendo o rabo dos caras aqui, ó. Ai! Ai, ai! Ai, suco de laranja. Vamos vir aqui. Na lama vai ser difícil mover a carruagem, mas é o jeito. A gente tem que usar. E pra cá todo mundo. Aqui o jeito é... Pronto, agora vamos ativar os bônus extremamente quebrados aqui de arqueiro. E vamos sair daqui pra não se ferrar, que a carruagem vai ficar presa, doido. Vamos vir direto pra cá. Eu tô aprendendo a usar o botãozinho aqui, o shift. Tamo ganhando aqui. Esses caras não vão conseguir ganhar da gente, não. Eles vão morrer. Cadê o Shirdanas? Deixa eu ver. Abre aqui pra gente matar, né? Melhor coisa. Esse espadachim Medjai apanhou até morrer, né? Recua aqui. Não, pera aí, doido. Tô confundindo aqui, velho. Pera aí. Eu confundi um cara com o outro aqui. Eu provavelmente vou ter que recrutar outra carruagem. Eu tô ferrado aqui. Beleza, tô matando todo mundo.
Beleza, os Shirdanas aqui estão matando todo mundo. Vem pra cá, Shirdanas. Não morram, Shirdanas. Maldito Shirdanas. Vocês vão morrer, Shirdanas. Eu fiquei olhando lá o combate e esqueci dos Shirdanas aqui. Beleza, tá morrendo tudo aqui. Copeste voando. Tá voando tudo em cima desse cara aqui, mano. Vamos lá, ativa os bônus aqui roubado. GG, galera. Vitória, mano. Expulsamos um dos malditos. Aê, sobrou aqui um merdinha aqui ainda vivo. Vamos catar tudo deles. É tudo meu. Será que eu consigo matar ele com o Ramsés? Vamos ver aqui. Strike hard. Ah lá, acabou. Emboscado. Ah, invade as terras do faraó, filha da puta. Invade! Tenta invadir as terras do faraó agora! Conseguimos, galera! Conseguimos, galera! Bom, eu vou encerrar por aqui. Eu já me alonguei demais nesse episódio aqui. Olha como tá tudo verdinho, os alimentos, tudo. Eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente vai estar atacando esse desgraçado aqui. E defendendo tudo. Fui!